Bem-vindos ao Teatro Procópio Ferreira, um equipamento do Governo do Estado de São Paulo. Este teatro conta com um eficiente sistema de segurança que segue rigorosamente as especificações do Corpo de Bombeiros e da Prefeitura de Tatuí. Em caso de falta de energia elétrica, a iluminação de emergência acende-se automaticamente. O teatro está equipado com detectores de fumaça e a localização dos equipamentos de combate a incêndio está indicada. As saídas de emergência estão sinalizadas e encontram-se nos seguintes locais. As portas possuem barras antipânico e para abri-las, basta empurrá-las. Solicitamos que telefones celulares, aparelhos eletrônicos e alarmes permaneçam desligados durante todo o espetáculo. Fotografias e filmagens somente serão permitidas mediante autorização prévia da direção. Não é permitido fumar, nem entrar no teatro com alimentos ou bebidas. Pedimos por gentileza que durante a apresentação, se for necessário o atendimento a crianças, que elas sejam levadas rapidamente para o saguão do teatro. Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Obrigado. Muito boa noite a todos. Uma satisfação para nós estarmos neste palco realizando este concerto de hoje. A 8ª edição do curso de férias se encerra com o concerto sinfônico, com estes jovens que enfrentaram uma maratona de 6 dias de trabalhos intensos, de 8h30 da manhã, já com aula, às 8h30 da manhã, até às 10 da noite. Uma semana muito proveitosa, uma semana de aprendizado, uma semana cheia de música e de muito trabalho. Eu gostaria de apresentar, de chamar ao palco, o maestro Marcos Malderer, que dirigirá este concerto de hoje. E aí, durante o programa, nós faremos alguns comentários sobre as obras. Nós teremos também a participação hoje
da classe de regência, representada por alguns desses alunos que enfrentaram também as aulas com o maestro Malderer na segunda obra, e aí então eu faço o anúncio para todos vocês. Então, por favor, recebam com uma grande salva de palmas esse excelentíssimo maestro Marcos Malderer.
Good evening. Boa noite. And welcome to this final concert. I would like to say a few words. First of all, thank you very much for inviting me to come to Brazil as a German. Primeiramente, ele falou boa noite a todos. Ele quer dizer que quis dizer o seguinte: muito obrigado pelo convite por vir aqui da Alemanha para o Brasil. This week was full with music, full of music. The students worked very hard with the best teachers here at the conservatory. They had lessons all day and had still the patience to run rehearsals with me every afternoon. E foi uma semana cheia de música. Música realizadas com os professores excelentes que vieram para o festival e depois ainda tiveram paciência de fazer os ensaios comigo aqui todas as tardes. So the conservatory of Tatuí and of course Brazil can be really very proud of all these talented students. So congratulations to you. Conservatório de Tatuí e todos os brasileiros devem ficar muito orgulhosos por ter jovens talentosos como vocês. So we also worked with conducting students, not only with instrumental students, but also conducting students. And as you've realized, there was a concert yesterday evening with the students with the instruments. So the idea was to also show up some conducting students, because we worked very hard every morning talking and of course conducting pieces of music. And today you have the great pleasure to listen to a great piece by the Brazilian composer Heitor Villa-Lobos. He wrote a piano piece in 6 movements. And we are very glad that we had the arranger, João, Victor Botta, great friend of mine. He's here and he did a wonderful arrangement of 6 movements of this piece. And now I give the word to Dario to introduce, because of the pronunciation, the conducting students. Thank you very much. Eu não sei se eu consigo realmente lembrar de tudo. Depois de uma semana, vou tentar. Primeiramente, ele falou que os estudantes tiveram aula, obviamente de instrumentos, mas não só de instrumentos. Ele foi responsável pela classe de regência do curso. Nós tivemos também arranjo com o maestro Pablo e orquestração e composição para a banda com o professor João Vitor Botta. Então, ele convida agora para reger, como resultado desse trabalho com a classe de regência, esses alunos que participaram durante a semana do curso. Ele então também mencionou que a obra que estes estudantes regerão, na verdade alguns deles já profissionais, é a obra de Heitor Villa-Lobos, petizada, uma obra originalmente escrita para piano, que nós tivemos a grata satisfação de ter a orquestração realizada pelo nosso professor de composição, João Vitor Botta. Para isso, eu devo então anunciar estes regentes que dirigirão os movimentos que vocês têm no programa, sendo que a obra consta de 6 movimentos e não apenas 5. Nós teremos o Jonatas Ribeiro regendo o primeiro movimento, Igor Bileski o segundo movimento, o Jonatas volta para o terceiro, o Giovanni Brighenti para o quarto, o Igor volta para o quinto movimento e o Edmilson Bahia para o sexto movimento. Petizada, Heitor Villa-Lobos.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Antes de nós ouvirmos o último movimento dessa suíte maravilhosa, que é o movimento que chama-se A Dança do Ventre, que é para nós terminarmos o curso de férias realmente com muita vontade de apreciar a música em todos os seus sentidos. Eu gostaria de fazer uma série de agradecimentos. Eu queria primeiramente chamar a este palco o maestro Marcelo Maganha. Por favor, Marcelo. Maestro Marcelo é o assistente para este evento e é o coordenador do Coreto Paulista nas suas outras ações, inclusive nas que seguem a este evento agora, com as oficinas culturais. E eu quero, como vocês podem imaginar, este evento é fruto do trabalho de muita gente. Então, primeiramente, eu quero agradecer aos nossos parceiros, que é a CCR SP Vias, a TV Tem pelo seu apoio institucional, documentando todo o evento, passando nos diversos lugares, o que realmente é muito importante. E, em terceiro lugar, a Yamaha do Brasil, que nos apoiou com piano, com uma série de outras ações. Em segundo lugar, eu devo agradecer enormemente a toda a estrutura administrativa do Conservatório. Porque se nós não temos pessoas com visão e que trabalham desde a estrutura do professor Henrique Altran, que é o nosso diretor executivo, até as pessoas que preparam os locais para que essas atividades aconteçam, este curso não seria possível. Então, eu agradeço à diretoria formada pelo professor Henrique Altran, pelo André Nunes, agradeço aos seus assessores, Antônio Ribeiro e Eric Heyman, diretamente ligado ao projeto Coreto Paulista. Quero agradecer à sessão de eventos na pessoa da senhora Suzy Damasceno, do Lucas Pereira, que é o produtor desse evento, da Natália, que é sua assistente. Gostaria de agradecer muito enormemente à senhora Deise Juliana, pessoa responsável e gerente responsável pela área de comunicações, e a sua equipe, né, que nos deram um apoio total na divulgação. A Deise é responsável por tudo que vocês têm na mão de folhetos, cartazes, além de toda a parte de mídia. Quero agradecer enormemente também, obviamente, a todas as pessoas que trabalham desde Neila na bilheteria, até todos os porteiros, até as pessoas que se cuidam da nossa segurança, da limpeza do nosso espaço de trabalho. Quero agradecer muito, muito. Quero agradecer ao Carlos, nosso arquivista, ele está aqui atrás, ele pode entrar para vocês conhecerem o Carlão. Gostaria de agradecer a duas pessoas que representam, e eu falei com os meninos hoje, nós temos estantes, cadeiras, partituras, tudo colocado no nosso espaço, porque eles trabalharam dia e noite para que esse evento acontecesse, que são os meninos da montagem, eu, Reginaldo e o Reinaldo. Bravo! Quero agradecer enormemente a sala de som, na pessoa do André, na pessoa do Marcelo, na pessoa do Alisson, que trabalham ali. Eles estão presentes também em todos os eventos. Muito obrigado pela presença de vocês. Gostaria de agradecer agora as pessoas que trabalharam diretamente com os estudantes durante esses dias. Eu gostaria de chamar ao palco todos os professores que estão aqui presentes de instrumento do 8º curso de férias. Por favor, venham até aqui.
Quero chamar, foram responsáveis pelas aulas de instrumento, esses professores, mais o professor João e o professor Pablo, que fizeram orquestração, e que nos apoiaram também outros professores do Conservatório de Tatuí, que se porventura estiverem aqui e merecem a nossa maior consideração, são os professores pianistas correpetidores. Por favor, se alguém estiver aqui, venha até o palco para receber o nosso aplauso. Muito obrigado pelo trabalho de vocês durante essa semana. Terminando este evento, então, eu quero dizer que a nossa esperança geral é que o sucesso e o trabalho realizado nesses dias possa nos levar à nona edição do curso de férias e do Coreto Paulista no próximo ano. Agradeço muito o apoio total de vocês e dou um beijo em cada um de vocês, meninos. Muito obrigado. Terminando este concerto, então, o maestro nos regerá, então, a dança do ventre que vem lá do Japão. Muito obrigado, maestro. Thank you.